Hoje a gente está em Brasília, né? A gente pegou um voo lá de São Paulo de Guarulhos para Brasília e agora a gente vai conhecer um pouco aqui da cidade e a gente vai lá para Chapada dos Veadeiros, onde eu vou passar uns dias lá e vou conhecer algumas trilhas, alguns lugares bem bacanas lá que tem por lá. Beleza? Então acompanha aí, hein? E nós alugamos o carro pela Movida. E assim que você chegar no aeroporto, é só você descer até o guichê da empresa, pegar ali todas as documentações e depois eles te levam até a agência deles, que fica aqui próximo do aeroporto, né? Tem uma van da empresa onde eles vão te levar. E bom, como de costume, né? Se você já está acostumado a alugar carro, uma dica muito boa, né? É você sempre dar uma olhada legal mesmo em volta do carro, ver tudo que já está ali danificado e filmar, né? Que eu sempre filmo tudo, porque se caso depois aí na entrega tiver algum problema, né? Você tem pelo menos o vídeo ali para provar que não foi você, né? E bateu ou que arranhou alguma coisa. Isso é uma coisa que eu sempre faço para evitar algum tipo de problema depois. Porém, na Movida eu nunca tive esse problema, mas é melhor se prevenir, né? Então a gente vai pegar um carro agora aqui, né? Na Movida. E depois eu coloco os valores aí para vocês de quanto que foi, né? O aluguel do carro. E vamos lá. E outra dica de ouro aí pra você, né, que quando você for devolver o carro, sempre devolva ele limpo e também com o tanque cheio. Quando eu for entregar o carro aí, eu vou explicar um pouco mais aí pra vocês verem também como que eu faço. Todas as avenidas aqui são muito largas, bastante faixas, e além de tudo é até gostoso você andar de carro por aqui. E é uma cidade muito bem planejada, né? Por isso os acessos são super fáceis, são muitas avenidas gigantes aí, né? Que você pega uma avenida, a hora que você vai ver, você já tá chegando perto de algum ponto de interesse aí, né? E dirigindo por aqui, você vai andar um pouquinho, você já vai começar a ver aqui todos os cartões postais do Distrito Federal. E também você vai notando aí a grandiosidade dos prédios e das construções, que é muito legal. Thank you.
Bom, eu nunca tinha vindo a Brasília, mas o meu intuito de vir aqui também, a minha intenção não foi vir só para ficar conhecendo aqui os pontos turísticos e tal daqui, né? Que o nosso destino mesmo está muito longe daqui, que a gente está seguindo então para Alto Paraíso. Então, bora pegar a estrada aí, porque tem bastante estrada pela frente. E a gente escolheu ficar em Alto Paraíso, né? A cidade lá da Chapada dos Veadeiros, que é uma das mais próximas ali dos pontos principais. E de Brasília até Alto Paraíso são cerca de 225 quilômetros, que são feitos aí em mais ou menos 3 horas de carro. E meu amigo, é muita estrada. O bom é que todas as estradas a gente pegou, pelo menos, né, as estradas principais, elas são muito boas e bem conservadas também. Só que são retas intermináveis e não adianta nem você pisar assim para ver se chega mais rápido, porque não adianta, é muita reta mesmo, é bastante estrada. Então você vai fazer em mais ou menos 3 horas mesmo. E tem vários lugares, né, para abastecer a estrada. Tem bastante lugares para você, se você quiser almoçar, jantar, comer um lanche. Sempre tem bastante cidadezinhas pequenas. E para abastecer, tem um posto, né, que a gente abasteceu, que eu achei muito bom o preço. Na verdade, foi o preço mais baixo que eu achei nessa viagem. Foi num posto chamado Poço das Palmeiras, que fica aqui na rodovia, próxima à cidade de São Gabriel de Goiás. Foi um posto aí muito bom aí que o combustível estava bem barato, então deu para encher o tanque. Porque aqui, meu amigo, você gasta gasolina pra caramba, hein? Perdi até a conta. No final, nos últimos vídeos, eu vou falar para vocês mais ou menos quanto que eu gastei de gasolina, mas foi uma facada. E depois aí de mais ou menos umas 3 horas, nós chegamos ao nosso destino. E continue acompanhando também os nossos vídeos, né? Porque esse é o primeiro vídeo apenas aqui desse destino maravilhoso aqui do nosso Brasil. Então continue acompanhando nossos vídeos aí, se inscreva no canal, ative o sininho aí para você receber a notificação dos próximos vídeos aqui e também os outros, né, que a gente vem fazendo aí, um trabalho que a gente tem feito aqui no YouTube. Então dá essa força pra gente e continue acompanhando nosso canal, beleza? Obrigado e até o próximo.